programa dedicado à música eletrônica e à produção musical. Sou seu apresentador e DJ residente, o DJ Nuta Kukiri, hoje aqui nos nossos estúdios, o Quinho, do Projeto Parcial. Boa noite, bem-vindo ao Fumix. Boa noite família. Legal, bom, vamos começar conversando aí com o Quinho. Bom, queria que você falasse um pouco aí do seu projeto, como é que você começou a tocar, também produz, fala um pouquinho. Bom, eu comecei a tocar em matinê, eu já era promotor das matinês. Aí um dia o DJ que ia começar a festa faltou e eu disse, bom, eu sei tocar. Aí eu tive a primeira chance. A partir daí eu comecei a estudar, deixei um pouquinho de lado a parte de promoção, comecei a me informar mais. Mais ou menos dos 14 para os 15 anos isso aconteceu. Quando eu fiz 20 anos, eu decidi que eu queria algo a mais e foi aí que eu me matriculei na faculdade em Morumbi e comecei a estudar produção eletrônica. E como é que é o curso? Você está curtindo lá? Quanto tempo já faz que você está nesse curso? Então, desde que eu comecei, ampliou muito a minha visão, tanto técnica quanto profissional, aumentou demais, me instruiu demais. E nisso eu já venho usando de um tempo Projeto Parcial, que é o nome que vem junto comigo já, do pessoal que andava junto, a gente tinha uma família que era a Parcial. Disso surgiu o Projeto Parcial, eu já venho trazendo isso com o DJ set há um tempo, tocando de variados estilos. Agora, daqui mais ou menos um mês, a gente está finalizando, eu estou finalizando o Projeto Parcial e vou dar início a um projeto novo, só com músicas minhas próprias, produções eletrônicas. E qual estilo você está curtindo produzir? Você está fazendo todos os estilos ou tem algum específico que você curte mais? No caso, agora eu estou mais focado em produzir techno, trazer um pouco mais de força também ao techno, o que o pessoal tem chamado hoje em dia de minimal ou de brutal bass. O pessoal tem falado que na minha concepção é um prog um pouco mais lento também, a gente está fazendo um pouco de tudo, mas dentro dessa linha, ali entre os 126 e os 130 BPMs. É, bacana, uma pegada boa, né? Tem bastante opção pra dançar, né? Um som que acelera também, que não é tão lento como algum lá Deep House, 122, né? Nessa pegada aí já é um som que dá pra bombar na pista, né? Sim, a gente não trabalha com BPM tão baixo e nem tão alto. Ali é a transição entre um estilo e outro que me permite trabalhar com mais BPMs também. Não, é bacana esse som aí que você falou nessa pegada aí 126, 130, é o que o pessoal de fora tem feito, né? Na pegada aí do techno e aí nesse estilo aí que você tá curtindo, varia nesse BPM. Não dá pra você fazer. Tem o pessoal que fala aí, faço o techno, toco mais lento, né? Mas eu acho que não pega muito bem assim. Sim, manter o padrão e também estou tentando aprender bastante com o pessoal da Europa também, que é onde tá a grande raiz, o grande diferencial também disso. E eu também tô produzindo bastante o hip hop, tô aprendendo a produzir o reggae também, tô estudando sobre o arranjo, são arranjos muito complexos que precisam de vários instrumentos diferentes, tanto de sopro quanto de corda, quanto os percussivos também. Então eu tô estudando um pouco de tudo, mas como a gente tá no último semestre da música eletrônica, estamos focando aí em aprender a dar mais qualidade na nossa música eletrônica. E aí eles dão lá, tem algum estilo específico que a galera curte mais lá, focar, é variado. Lá é um lugar incrível porque eu encontro pessoas que gostam desde um estilo mais chill out, bem experimentalista, um estilo mais lento, quanto a um estilo aos 190 BPMs, aos 200 BPMs, a gente tem de tudo. Então acho que essa diversificação é que faz a gente crescer, evoluir também como músico, por ter um contato, em poucos metros quadrados, com tantos músicos diferentes, tantas influências diferentes. E tem muita gente lá no curso? Quantas pessoas mais ou menos aqui? Então, no começo, acho que a minha sala tinha umas 40 pessoas ou até mais pessoas, agora tem 16. Então no começo tem sempre bastante gente, tem uma galera boa, só que no decorrer do curso o pessoal vai desistindo, não é o que o pessoal esperava mesmo. Então não tem muita gente no curso, mas tem pessoas que você consegue aprender muita coisa diferente, você consegue ter muitas experiências diferentes. É bacana, né, esse curso, é bem interessante aí, eu acho que é uma coisa importante aí no Brasil, né, ter um curso assim que vai trazer novos produtores, novos músicos aí pra cena, né? Sim, também pra dar um diferencial e criar um profissionalismo também, que eu acho que é o que tá faltando hoje em dia, a gente diferenciar isso, porque muita gente não leva
o DJ ou o produtor musical como profissão, ou mesmo fala, você é DJ, você é produtor, mas você não tem um emprego? Acontece muito, então... É, eu acho que eu, assim que eu sempre falo, eu diferenciaria o produtor, né? Porque na minha visão o produtor já tá num outro estágio, assim, né? Eu sou os dois, DJ e produtor, mas você também, mas assim, eu diferenciaria, né? Porque o DJ, tudo bem, o cara vai lá, se apresenta, toca, faz a seleção, tem um feeling, mixa bem e tal... Mas o produtor já tem um estudo muito maior, né? Já é uma parte musical, é bem diferente. Aí o cara pode ser DJ, mas para ser produtor aí tem que ralar aí muito. Tem que estudar muito mais. Muito mais, e não pode parar de estudar, né? Assim, a gente sempre fala aqui no Fumix, que a galera que quer produzir acha que, meu, parou, terminei o curso, ou sei lá, me profissionalizei e agora já estou tranquilo. Não é bem assim, né? A produção... Pode estar 15, 20 anos que o cara sempre tem que estar evoluindo aí, estudando, acho que, né? O mágico desse nosso mundo é que quanto mais velhos ficamos, mais experientes ficamos. E melhores, diferente, né? Às vezes de um esporte que a gente com 20, 30, com 30 anos a gente atinge o máximo da nossa carreira, não. A gente cada vez vai aprendendo mais. Ah, não. E é isso que você falou, é importante. Porque os caras que estão aí, que a galera não, às vezes não conhece, claro, tem exceções aí, aparece um ou outro, né? Que não está há tanto tempo, o pessoal mais novo, mas assim, dos tops mesmo, dos principais, dos que mais vêm, dos que estão aí, é cara que já está há mais de 25 anos na cena fazendo música, não é? Tipo, o cara faz hit aí, tudo, pô, mas o cara tá toda hora, mas o cara já está lá há 30 anos fazendo aquilo, né? Sim, quanto mais tempo, melhor o cara fica. Às vezes as pessoas têm noção da história dele de 2 anos para cá, de uma track que bombou mais para cá, mas não vê o que ele teve que exatamente. Fazer, quanto teve que ralar para chegar até ali. Tem muita gente assim, né? Você mesmo, a gente mesmo que faz no meio, às vezes não conhece o cara, a história, e você vai começar a pesquisar a vida do cara e... trabalho do cara, falou, bom, o cara já produzia há 20 anos, há 20 não sei quantos poucos anos, agora que estourou, igual você falou. E a galera às vezes confunde, né? Pensa que, ah, cheguei lá, sentei, fiz uma track, bombei, e não é assim. Com certeza. E acho que também é um grande diferencial de onde eu consegui encontrar um caminho melhor também para a minha arte, que na EMB não só como faculdade, mas as referências que eu tenho lá como professores. Então eu tenho professores que foram pioneiros no drum bass. Aqui eu tenho professores que também fizeram diferencial em toda essa parte eletrônica. Então eu tenho referências muito boas. Um salve para os professores da AMB também. Um professor, outro professor que também expandiu muito a nossa visão sobre a música e sentimento na música, que foi o Bruno E, também, que ajudou muita gente. O André Salata abriu muito a nossa visão em questões de mixagem, do que combina com o que não combina, ter uma visão mais aberta disso. Temos o Makoto, que foi um cara que me evoluiu muito na questão do scratch, em conseguir ter mais firmeza para virar os hip hops, que eu tinha muita insegurança antes de virar o hip hop, que não é a mesma coisa que a música eletrônica, muito diferente. Magal também, que brigou com a gente bastante para a gente ralar em cima do vinil para conseguir aprender. O vinil é fantástico. O vinil, até comentei com o Arthur, falei, acho fundamental, né? Eu sou da época do vinil também, e eu acho que não existe assim um curso se não aprender o vinil, né? Não dá para um cara querer ser profissional do DJ e não saber mexer no vinil, não saber tocar no vinil. É meio que fora. Com certeza. Não ter a atitude de aprender e não ter a leveza de manusear. Também, porque... Leveza, exatamente, porque a galera vai, joga com tudo aí. Com certeza, pula, pessoal, agulha, que martelo aquilo aqui. Exatamente, pensar, CDJ, não. Né, você vê muito, assim, a galera que não gosta, falou, não toca, com vinil, que não tocou, dá um soco no equipamento como se fosse de bater forte, não é isso, né? Leveza, né, tem que tocar com certeza. Leveza. Leveza, o vinil te técnica dá isso, também. E técnica, né? Bastante. E o vinil tem o lado, que igual a gente falou, sempre fala aqui, que é o lado do ouvido, né? Que você não tem aquela telinha pra olhar nada. É o seu ouvido e pronto. Exatamente. Não tem essa. E tem aquele diferencial, né? O pitch, que você tá ali com a mãozinha nele. O disparo é totalmente... É um mundo totalmente diferente. Que foi o que... digamos assim, a gente às vezes bate a cara no muro chegando lá, achando que já sabe muita coisa, porque querendo ou não, muitas vezes o artista tem isso, tem aquele ego que, ah, já sei, então beleza, mas não é, a gente tem que ter a mente aberta sempre para estar aprendendo muitas coisas. Acho que toda música em geral, né, música eletrônica ou não, quem trabalha com música, quem é músico, quem é profissional, sabe que música é uma área aí que você nunca sabe tudo e sempre vai aprender mais, sempre vai ter que estudar. Sim, não adianta mais achar, mais. Igual você falou, né? Tem, realmente, tem muita gente que acha que sabe tudo, mas
É importante, né, você trocar informações com outras pessoas, com outros produtores, outros músicos, pessoas que estão no meio, né, para você sempre aprender alguma coisa diferente, porque até porque se você lê bastante, vê, né, não existe, existe, claro, as teorias, algumas coisas práticas, mas também não existe uma regra fechada na produção Não. musical que você sabe. E às vezes o Exatamente. cara descobriu um truque lá que ele, meu, o jeito dele trabalhar e dá Sim, resultado. O que vale é a música que soa no que ouvido, às né? vezes na regra, digamos assim, não é o correto, mas soa bem. Se soou bem para a massa, quem somos nós para dizer que não soou bem, É, né? não, muitas assim, muitas revistas, muito pessoal que trabalha com isso fala, né? Não adianta, até entrevistas de produtores super renomados como Funk Agenda, ele fala, pô, meu, mas se o pessoal fica às vezes bitolado, eu fiz aquela virada, eu fiz aquele truque, eu fiz aquele efeitinho, não sei o quê, mas às vezes eu faço um negócio simples, faço um outro tipo, né, fora da regra e Sim. soa bem. Então você tem que meio trabalhar o ouvido, porque o que interessa é o que você está ouvindo, né? Sim, está No soando final de bem, tudo, se está soando está bem. te gerando também alguma sensação, alguma emoção, porque o que a gente Isso, aprendeu muito é exatamente. música é emoção. Eu tenho sorte também de ter como professor, por exemplo, Ramilson Maia, que é um cara que ampliou muito a nossa visão, que a gente viu como ele aplica, por exemplo, músicas populares no drum bass. Que muita gente fala, não, você é louco que eu vou tocar um tipo de música desse na pista. E faz acontecer. São os caras que fazem acontecer que a gente consegue estar perto e consegue trocar uma ideia, não só aquele negócio de professor-aluno, aquela hierarquia normal. A gente consegue ter o um contato com os caras mais humano também e descobrir esse lado. É, por isso que às vezes você falou desse negócio de emoção, às vezes a gente, assim, até critiquei aqui, às vezes o pessoal também que vem critica um pouco o EDM, eu acho que por esse lado, assim, quem tá focado, né, no conhecimento vê ali que é uma música robótica, né? Não tem aquela. É um padrão mesmo específico que o pessoal produz, o EDM mesmo, comercialzão. Essa sigla aí que o pessoal que vende mais o pop é uma música simples, né? É sempre o mesmo tipo de virada. O mesmo baseline, então é uma estrutura bem fixa, né? Já perde um pouco da emoção. Sim, é aquela coisa. E graças a Deus temos brasileiros que estão pegando esse estilo que o pessoal chama de EDM, que no nosso conceito EDM é Electronic Dance Music, ou então se a música está fazendo a gente dançar, é EDM. Então tem bastante brasileiro, graças a Deus eu conheço também, são moleques que saíram também da AMB, que estão fazendo um puta de uma sonzeira, que conseguem diferenciar melodias, conseguem colocar dentro do tom e fazer algo também mixamente bom, digamos assim, não fora dos padrões, ou sem a emoção. Então, pessoal, valorize bastante o artista nacional, que tem bastante cara no Brasil fazendo muita coisa boa, não só lá fora também. É, tem bastante. Tem um pessoal, até um cara que falou uma vez pra mim aí, até achei meio errado, falou, ah, brasileiro não manja de produzir, não consegue produzir. Eu não concordo também, concordo com você que tem muita gente boa, depende do estudo, né? Depende de cada um estudar e Sim. se dedicar, não tem como. E uma vez eu ouvi de um professor também, o brasileiro é foda porque a gente se vira com coisa básica. Às vezes o gringo já tem acesso com pouco dinheiro, ele consegue comprar um MacBook, coisa que a gente às vezes não consegue para ter um desempenho bom. A gente tem que produzir de uma forma mais precária, a gente consegue tirar leite de pedra, literalmente. Então eu acho que nessa dificuldade que a gente vai se diferenciando É, dos acho demais que isso também. que você falou aí também às vezes muda muito, o pessoal confunde, né? No brasileiro não produz bem não, mas é também tem esse que pega, porque a gente sabe quanto custa um equipamento aqui se comprar aqui, né? Então Sim. o preço já é bem mais caro, não tem acesso para comprar toda a quantidade de equipamento que precisa. A gente sabe o quanto é fundamental os equipamentos, qualidade, para ter uma música mais Para top, né? conseguir tirar algo bom, não só isso. A gente aqui no Brasil, a gente tem que batalhar muito para ter a nossa estrutura, para a gente conseguir um pouco. A gente tem que, no começo, a gente tem que virar e falar, não, a gente vai ter um equipamento para tocar, para discotecar e para eventualmente alugar, ou a gente vai focar para comprar equipamentos para produzir. Aí que está a nossa diferença. A gente tem que escolher um caminho no É. começo aqui no Brasil. Não é como lá na gringa que é muito mais fácil. Não, e além de ter o valor, né? Tem muito equipamento, você sabe, aqui não chega. Tem vários que não chegam, que tipo chega um específico, mas não chega a quantidade que existe, né? Tudo que lança não chega. Então assim, fica o acesso complicado. Nunca vai ser igual, assim, totalmente igual por causa desse acesso também. Que se tivesse esse acesso livremente, né, e com preço adequado, garanto que ia melhorar muito aí a qualidade. Sim, acho que outra coisa que também que pega, que diferencia muito, é a questão da teoria musical,
que lá o pessoal cresce na escola tendo teoria musical, trabalhando com instrumento, aqui é muito difícil. Aqui o nosso ensino público não tem isso, o nosso ensino particular tem e já não é tão forte assim. Então o que eu acho que o pessoal bateu muito ali na a cara quando entrou na faculdade foi isso. A teoria musical, aprender o que são escalas, o que são tons. Isso eu acho fundamental, eu sempre falo, eu sou músico, eu acho que o cara tem que aprender isso, porque, igual você falou, vou chegar lá, não conhecer a escala, não saber o tom, nada, vou inventar uma melodia, vai ficar fora, aí alguém vai escutar e vai falar, pô, mas tem alguma coisa que não tá soando bacana. Porque o pessoal confunde, né, muito música eletrônica, não precisa, como assim? Você sempre vai ter sintetizadores, sempre vai ter melodia, sempre vai ter instrumentos que você vai ter que usar, né? Não tem como. Aí você vai fazer como? Você não conhece, você vai inventar essa nota com aquela e vai fazer o quê? Exatamente. E aí vai ficar estranho, né? Às vezes esquece que o sintetizador é um piano com uma modulação de onda. Eles esquecem que a onda sonora não sabe, modulada. Exatamente. Às vezes o que o pessoal fala que parece que nem minha mãe fala, o byte estaca. Não é, ele é diferencial. E por causa disso também, muita gratidão ao professor Vitor, que insistiu com a gente demais semestre passado para ensinar a gente o básico que um outro semestre a gente não conseguiu aprender tão bem. Então o cara é sensacional, abriu a nossa visão demais, conseguiu fazer a gente criar melodias, aprender o que é uma escala maior, o que é uma escala menor. Isso fez de nós um pouco mais músicos. Também, yes. Porque senão o pessoal fica limitado, né? Fica com aqueles samples lá, sampleando melodia, aí é o que eu sempre falo, aí o cara chega uma hora que não tem de onde tirar, né? Sim. Aí eu vou sentar lá, vou criar o quê? Não vai nada. Sim. Aí o cara tem que ficar procurando sample, e chega uma hora que fica limitada a produção. Sim. Do cara. E cá, né? Para nós produtores, samplear é uma arte, com certeza é uma arte, porque Sim. o hip hop vem muito de sampleamento, mas Verdade. Só samplear não é arte. A música eletrônica no começo também veio muito, né? Hoje em dia também mistura muito, Sim. mas igual você falou, é uma arte, com certeza, mas ficar só sampleando já não tá mais nesse estágio, já faz tempo, vai tirar também, né? A sua característica. Exatamente, vai ficar muito limitado, vai ficar muito igual, né? O que a gente critica aí, que a gente vê nesses estilos muito pop, muito parecidos, é isso, que fica sempre usando as mesmas coisas, né? Não tem uma característica própria de um produtor, o estilo é sempre aquele tipo. Sim. Claro que o estilo underground já é diferente, né? É um estilo que você já muda bastante, um produtor para outro, de uma música para outra, você vê que é o estilo do cara mesmo ali. Sim, que tá aí. Isso eu acho que dá mais força ainda, sempre mantém vivo. Quem é do underground, sempre é do underground. A gente até traz um pessoal dos outros estilos, não desmerecendo nenhum, máximo respeito a todos. Não é desmerecendo, mas é a grande realidade, né? E se você sabe muito bem, se você olhar a história aí da música eletrônica, e desde o começo, e só tá nesse mainstream, nesse pop, por causa do underground, senão não teria, porque o underground veio com a qualidade da música que chegou tão boa que foi pro mainstream. Aí Sim. depois, claro, depois mudou, teve todo esse com sistema certeza. Novo. O pessoal aí se rendeu a nós. Mas o underground sempre vai ser onde vai surgir as músicas principais e as qualidades. Se você quiser, que eu sempre falo, se o público quiser ouvir uma música e chegar na pista e nunca conheceu música eletrônica e ouvir a primeira vez, vai ouvir um som pop, beleza, ela vai curtir, vai dançar, né? Não vai ter Sim. que entender muita coisa. Agora, se ela quiser profundamente ouvir mesmo a música, não só tá dançando e bombando, né, naquele som, Sim. ela tem que ouvir uma música underground. E a magia tá aí, é surpreender o público. É um público que gosta de ser surpreendido. Não gosta muito assim de, eu sei a sua playlist, ó. Eu vi você tocando na sexta, no sábado e no domingo, eu sei a sua playlist, de maneira nenhuma. Aí sempre vai tentar surpreender também. Sempre as cartas na manga. Acho que um diferencial nosso assim também, não só na música eletrônica, mas em todos os estilos undergrounds, eu acho que é olhar um DJ que tá tocando tal música que eu gostaria de estar tocado, ela tá no meu case, e eu olhei e falei, o DJ tocou? Não vou tocar, passa pra próxima. Então eu vejo muito acontecer do DJ que tocou a música, falando, ele tocou a música, eu vou tocar ela de novo. Repetir música é chato, né? Exatamente. Porque a variedade de músicas que existe hoje em dia, né? É demais. É demais. Repetir música é muito pobre, assim, muito pobre. Ainda mais numa festa, num clube, né? Num evento, que você, tudo bem, numa rádio, né? Mas você tá buscando trazer alguma coisa diferente. Esse é o intuito, né? De Sim, o DJ com certeza. Se apresentar, se vai chegar lá para apresentar todas as mesmas músicas que todo mundo já tá acostumado, aí eu sempre falo, não sei.
você já ouviu 40 mil vezes, sim, né? Qual é a graça? É, não faça isso. Eu acredito que todo mundo que está na pista hoje em dia conhece pelo menos um produtor. Todo mundo que hoje em dia está na pista se informa. Ninguém que está parado chega a estar na pista, porque senão você não está nesse mundo. Então, sempre conhece um produtor, vai lá, pede para o produtor uma música que ele te manda, em qualidade também, que é muito importante. É, qualidade, que às vezes a galera quer pegar aquele MP3zinho lá, né, que já... Que você vê que, assim, no começo estava uma onda e cada vez está menos, né? Ah, o Beatport já pôs agora o WiFi lá com todas as informações do arquivo, sim, o Wave está vendendo bem mais... O pessoal já não tá querendo mais usar muito o MP3 igual usava, né? Sim, o 320 ainda dá para usar, tudo bem, mas assim, já tá, diminuiu bastante do que na... Acho que ainda bem que o pessoal está se conscientizando, tá vendo, porque não precisa de muito para ver. É simples, se você não sabe a diferença, vai em algum lugar que vai ter uma atração que você gosta de ver mesmo. Se um DJ que vier antes der uma diferença muito grande do som, você fala, puta, agora aumentou o som. A diferença é a qualidade de som. Então, tente trabalhar no máximo da qualidade possível que você será recompensado. É complicado, porque a gente que está no estúdio sabe lá, e cada vez as placas, é 24 bits, é não sei quantos hertz, e pá, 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 aí chega lá, aí você toca lá no MP3, pô, e o cara produziu a track no máximo para chegar lá e tocar uma qualidade... Passa mais de 2 semanas no estúdio para fazer uma master bonitinha, comprem. É, o pessoal às vezes fala, pô, são 200, 300 lá a mais, pô, tá 4 dólares a música, não é caro, pô, 3, não é caro, é qualidade, eu acho que isso aí é respeitar a arte. E exatamente, num clube, num evento, né, não dá, meu, porque é um sound system, a gente pegar numa caixinha que tem um som aqui no programa, é uma coisa, agora você pegar num sound system que pega todo o espectro de frequências, pô, aí vai dar uma diferença enorme, aí não tem como, porque o sound system de um clube ou de uma festa é um negócio que pega frequências que nenhum outro lugar vai pegar, cara. Uhum. Então, aí você vai sentir muita diferença. Com certeza. É só pegar e fazer o teste. Quem não sabe fazer o teste e tiver tocando e for DJ, faz o teste, põe na CDJ, dá uma olhada no ganho, ou que às vezes está escrito como trim, dá uma olhada no ganho, como é que vai bater no canal a Wave, como é que vai bater a MP3. Dá uma olhada no LEDzinho para ela bater em flat no zero, o quanto você vai precisar de ganho em cada lado, você consegue ver isso claro. E eu acho que também é respeito ao artista, porque ninguém toca música de artista que não gosta. Todo mundo toca música de artista que gosta. Então, se você não tem a condição de comprar um set inteiro de músicas, compra uma meia dúzia de começo, mas você vai estar respeitando o artista de tal forma inimaginável. Isso vai voltar para você um dia de uma forma positiva. É, porque se quer ser profissional, né, o cara tem que respeitar, igual você falou. Até porque a gente, nós produtores, precisamos, né, hoje em dia já esse negócio de pirataria já afeta muito, né? Já atrapalha muito. Então, quem quiser ser profissional, que ao menos compre, igual você falou. Com certeza. Né? É o que eu falo às vezes. Ah. Se a gente fizesse um padrão, se juntasse todos os DJs e entrasse num conceito, a gente fala, ó, a gente só vai sair de casa por determinado valor e ninguém vai sair também, por menos isso que isso. Também, isso é outra coisa. Ajudaria muito. Mas eu sei que muitos não podem cobrar, às vezes, no começo para ter a sua primeira oportunidade. Então, o que você faz para começar já a ser um pouco mais profissional? É carregar o seu próprio fone e suas musiquinhas em Waves. Se não puder pegar direto com o produtor, compra. Já era. Acho que assim você já vai estar fortalecendo muito mais a arte. Com certeza. Vamos curtir um pouquinho, não tem muito tempo, mas vamos curtir um pouco do set. Vamos lá, então. Aqui eu vou usar uma introdução que eu fiz com um DJ Tool que eu comprei no Beatport do Excision, junto com uma outra capela que eu tinha. Essa é a minha intro. System check.
Bom, aqui eu tô aqui pra falar que é minimal. Pra mim é um prog um pouquinho mais lento, o que o pessoal chama de brutal bass. Aqui eu toquei uma track que é do Hexed Sound of Silence. Um salve pra ele, o Edson. Eu toquei também uma track chamada Catacombe, que é do Roca Animal, que é um gringo, provavelmente ele não me conhece, mas um salve pra ele aí também. Mas falou, o pessoal falou que esse som é minimal? Isso, o pessoal tem falado bastante que é o minimal, entre o techno e o minimal. É, o pessoal nomeia bastante, mas pra mim esse aqui é o brutal bass. É, um pouco diferente do minimal na minha visão. Sim. Assim. Ah, o minimal o pessoal tá confundindo, sim, assim, porque é num som minimal. É, porque alguém veio e disse, ah, isso aqui é o minimal. Normalmente sempre. Minimal nem tem esse tipo de bassline. É, sim, a minha concepção de minimal também é algo mais chão. É bem, mas um som é bem diferente, assim. Sim. Não sei, eu nunca vi um minimal assim, mas... Também não sei, não. E de repente o produtor colocou no mínimo essas tracks? Então, o que aconteceu? O pessoal começou a vender isso no Beatport e tinha que classificar. A mídia sempre tem que classificar como alguma coisa. Sim. E eles resolveram colocar como mínimo porque o mínimo que a gente conhece mesmo estava em baixa. Tava no mercado, sim, mais embaixo. Sim, aquele mínimo é totalmente diferente. Realmente, o real. O que é o minimal? É o minimalismo. É minimalismo trabalhando. Pra quem é não pouco, sabe o que é minimalismo, né? Joga no Google aí que você vai descobrir o que é minimalismo. Mas é um pouco diferente. Então eles começaram a intitular dessa maneira. Só que se você ver... Porque baixou mesmo, o estilo caiu muito. Sim, assim. Sim. Agora, se você for ver, por exemplo, no SoundCloud, que é onde a gente determina o nosso gênero, você vê que é tipo... É a Brutal Crew, o chapeleiro diz que é o Brutal Bass dele, então eu acredito que é o que o produtor fala. Se o produtor virar e falar isso é que é axé, é axé. Se ele virar e falar é Brutal Bass, então é Brutal Bass. Pra mim, isso aqui é um prog de 128 BPMs. Acho o produtor é que você falou. Se ele falar assim, o selo também, se o selo decidir que é, ele coloca onde ele quiser, óbvio. Sim. Mas, assim, dentro do pessoal que conhece, né, a música vai saber que não é. Tipo, se o cara inventar um estilo, com certeza. O pessoal que eu acho que é uma das coisas também que a gente não falou que é bacana, né, o pessoal que toca é conhecer os estilos, de verdade. Sim. Não chegar a inventar, eu posso inventar que isso é techno, isso não é techno. Sim. Mas eu tenho que pesquisar o que é o techno, eu tenho que ouvir os caras que fizeram o estilo, como é que eles desenvolveram o estilo e ver se está dentro daquele estilo ou não. Tem que ir lá na raiz, tem que ver aonde que aconteceu a mudança de um outro estilo musical que originou o estilo que você quer determinar. Vai lá no começo para você ver, se for parecido é aquilo, se não for o produtor que tem que titular, porque eu acho que gêneros... É o que a mídia usa para conseguir classificar como setores de compra, eu digo assim, para conseguirem explicar melhor para o público o que é o quê. É, é que assim, na música eletrônica até pro cara que é profissional é difícil entender, muita gente não entende, igual sim, a gente está falando aí, né? Muita gente nem sabe, inventa um estilo e pronto. Então imagina o público, né? O público tem noção assim mesmo. Sim. Que é música eletrônica, eu sempre falo, é tanto estilo que... Às vezes nem o cara que é profissional conhece os estilos e sabe a diferença. Sim, é questão de trabalhar ouvido. É muito trabalhar ouvido. Muitas vezes o que pode ser, por exemplo, um house para mim, para você pode ser um deep house, pode ser um tech house. Então tem muitas variações. Então é tudo de você trabalhar o seu ouvido. Com você... certeza. Bom, a gente vai ter que encerrar porque já estamos aqui na parte final. Eu só queria que você deixasse... os seus contatos aí, informações para a galera. Beleza. Por enquanto, ainda esse mês, eu estou assinando como projeto parcial. Se tudo der certo, próximo mês a gente está lançando o projeto Zeus, ZEWZ, que a gente vai assinar como a música eletrônica agora. Meu contato, quem quiser me procurar no Facebook, procura como Quinho Parcial. Vocês vão achar K-I-N-H-O. Eu sou o único que está com o meu Quinho por lá. A página é Projeto Parcial. Por enquanto, nossos contatos são esses. Valeu, então, a presença aí do Quinho Parcial. A gente encerra com um pouquinho mais de música. É isso aí, galera. Semana que vem tem mais Fumix aqui na UTV. Tchau. Beleza, família. Valeu.